Pessoal, resolvemos voltar. Não dá pra chegar lá onde a gente ia não, né, Alan? A cara do Alan de preocupado. Alan, nós sai, fica tranquilo, só não pode chover mais. Aí, pessoal, a gente ia pescar num lugar aqui do Tietê. Não deu certo. Começou a ficar feia a estrada, a gente resolveu voltar. Vamos pra outro lugar que não pega terra. Pega um carreadorzinho lá, mas não tem perigo não. Bora lá. Fala, turma, aí, ó. Desde 4h30, 5 horas, né? Saí de casa, chegamos no rio agora, 8h30. 3h30 depois, né, depois, Alan? É, então, nós fomos pra um lugar, não deu, né? É, fomos pra um lugar, não deu. Olha a situação do carro. Atolado. Quase ficamos atolados lá, pessoal. Mas, estamos aqui. Pereira Barreto. Bora lá, começar os trabalhos, né, Alan? Bora. Ó, pessoal, chegamos agora, ó, o carro tá ali, ó, na rampa. Olha lá, é bom? Olha que coisa linda, hein? Bonitinho já, cara. Peguei outro carro. É. A espinha flash mínimo. Flash mínimo. Olha lá. Estreando o kitzinho Ultralight. 6 libras, 8 gramas. Rapaz, a varinha envergou. Olha lá. Aí eu peguei já. Parecia bruto, hein, mano? Parecia azul. É legal que fica gostosa a briga, né? Olha. Soltar o bichinho. Aí. Foi, Alan. Foi, bora bonito, igual fala o Thiago. Bora lá. Ei, garoto. Olha, pessoal. Um bichinho bonitinho. Quieta, rapaz. Deixa eu mostrar você pro pessoal. Aí, pessoal. Primeirinho do dia na esquinha Savage. Aí, Alan. Top, hein? A Savage dando resultado. Quer peixe, quer isca pequena. É. Ó, o peixe tá querendo isca pequena, pessoal. Olha ali, ó. Fui. Aí, essa é a Savage 65. Aí, pessoal, o Alan acertou outro grande ali, ó. Deixa ele cansar. Cansa ele, ergue a ponta da vara, isso. Aí, ó. Hã? Charutou, né? Aí, ele pulou. Aí, garoto. Olha o tamanho desse amarelo, pessoal. Esse já dá os 40. Traz ele pra frente. Aí, Alan. Top demais. Faz assim, abrindo a boca dele. Põe a mão sua pra baixo, assim. Isso. Aí, Alan. Amarelão? Vamos pra régua? Bora. Aí, pessoal, tô com o narezinho bom, já vai pra régua. Falei 40. 41. Aí, pessoal. 41. Ó a isquinha. Ó a isquinha ali. Segundo do dia nela, né? Flash. Olha, coisa linda, top, hein? Tô. Solta que o fio é teu. Vamos mandar o bichinho pra vida. Ó. Isso, foi. Foi embora bonito. Aê, Alan. Na frase deu sorte, hein, é. Thiago? Você viu? Deu na sarassará sempre. E o Matheus tem aquele zigue-zarão, sabe? Uhum. Mais dois, atrás da ilha do mamão batendo. De repente, vá, na minha isca, grudou. Aí o menino tava no meu. Peixe bom, viu? Olha, bora lá! Nossa! Pô, eles estão enxergando tudo. Então. Aí, pessoal, chega. Olha, foi um trupé aqui. Opa, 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 opa. Deixa tomar a linha. Deixa tomar a linha. Coisa linda! Nossa! Alan do céu, hoje é. Nossa! E daí, ó, falei pra você, bicho. Que top, pessoal. Mas tomou linha bonita, hein? Tá na mão. Outro 42, bicho. Pode pôr. Tá pesado esse, hein, moço? Tá, né? Olha, pessoal, o tamanho.
Tomou linha, não tomou? Tomou. Aí, Alan, ó, o esforço seu, filho, ó, carratolando. Sabe o que eu acho legal? Ó, obrigado. Era pra nós estar aqui, não é? É, não era pra nós ir lá, você viu? Tudo acontece. É. Quando acontece as coisas, você não reclama, você agradece, põe nas mãos de Deus, acontece isso. Vou falar pra você, ó, Alan. O ano passado, o Teres não mediu esforço também de ir no Marisa, de Badilama, aquelas coisas. O que aconteceu? Pegou um azul de 58,5. Né? Olha o tanto com a área que você já pegou, cara. Tudo de qualidade, cara. Pô, tô com medo de soltar isso aqui, cara. Daí. Não solta não. Tá assim. Ó. Tem que fazer assim, ó. Aí, ó. Rei do rio? Rei do rio, branca. Barriga laranja. Laranja. Tomou linha, hein, bicho? Bonito. Eu vi. Eu vi você tentando frouxar. Deixa eu mostrar pro pessoal. Tira a skin aí pra nós mostrar também. Olha que coisa linda, pessoal. Olha lá, olha aqui. Top, hein? É, oh. Coisa linda, hein? Pessoal, essa é a Rei do Rio. Outra esquinha. Ela é branca. Um dia nublado. É, dia nublado e barriga laranjada. Rei do Rio 80. Perdi uma nela já hoje, né? Já perdeu uma nela. Perdi uma nela. Não, vai dar o mesmo do outro, 40. Não, não, é que ele é mais gordo, ó. Tá mais pesado, assim, é. Mais quadradão. Aí, pessoal. Boquinha fechada, rabo reto espalmado. 41. Aí, pescador Alan. Alan Point? Alan Point. Aí, Alan. Top, hein? Que amarelão, hein, cara? Que amarelão. Você vai pra vida. Vai pra vida. Aí, Alan. Olha que coisa linda. Foi bonito, hein? Agora, bonito! É, vou falar aí. Todas as vezes agora que deu sorte. Deu sorte aí, Thiago. Deu sorte, hein, Thiago? É isso aí, Alan. Valeu. Parabéns, cara. Tá... Aquele dia não peguei nenhum, né? Peguei só um pequenininho. Hoje já tirei o dedo. É, já tirou o dedo. Top, hein? É, pessoal, saiu um 60 aqui, né? É. Quanto tempo eu trava atrás de um, hein? Saiu hoje. Olha aí, pessoal. Olha o 60 aqui, ó. Olha, a isca é 65, ó. Do é tamanho da isca, Alan. Olha aí. É que hoje eu deixei os grandes pro Alan, né, Alan? Não, o grande vai sair, hein? Bullet Minion. Foi nessa que o Juninho pegou. Ai, grudou. Primeiro arremesso da bulete, hein? Primeiro arremesso da bulete, ó. Ó, tomando linha. Vem cá, rapaz. Vem pra foto. Uhul. Puxa, briguento, né, cara? Ah, enroscou no mato. É nada, aqui embaixo do caiaque você vai enroscar no mato. Pequenininho. Tá na mão. Como é que é o nome? Bullet Minion. Bullet. A bullet. Aí, pessoal. Alternando as iscas pra achar o peixe, né? Eu joguei mais pro meio, uma isquinha de meia água. Aí, amarelinho bonito, hein? Calma, velho. Chu bravo, velho. Aí. Gordinho, hein, cara. Top, né? Ó. Foi bonito. Aí, pessoal, essa isquinha também é uma das iscas que não pode faltar na caixa. Isca, peguei muito peixe já com ela, hein? Bora pegar mais. Ó, bateu, mas é piranha isso aqui. Vai regulando. Sintonia fina com a outra lá. Que carrete ele quer? É a brisa. Coisa linda, né, cara? É bonito quando pula, né, o peixe, né, cara? Não é? Eu achei que era piranha, doido. Você viu a varinha pra lá, da hora, né? Mas a minha não é, não. Não, a... É. Olha. Olha que bicho briguento, cara. De novo, pessoal. É bulete? Na bulete. Bulete minha. Calma, rapaz. Calma. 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 Calma, senão você vai se machucar ou me machucar aqui. A esquinha do dia, pessoal.
É a cor do dia, é a isca branca da barriga laranja. Aí, pessoal, a cor da isca do dia, ó. Eu peguei na rede do rio dessa cor, né? E foi bonito. Está tudo no pé desses tronquinhos. Ai, eita. Ô, garoto, esse é pra pagar a pescaria, hein? Não é, Alan? Top, hein? Não escapa não, filho. Bulete. Bulete. A isquinha do dia, pessoal. Não escapa não. Olha, tomando linha, cara. Olha. É nada que você achou um tronco aí. Não. Vem, rapaz. Será? Cara, pra pular duas vezes e não escapar, né? Tá na mão? 40 não dá não, mas uns 38 dá. Olha, pessoal. Achei a isca, hein? Coisa linda, hein? Olha, cara, com cucuruco. Olha. Olha, pessoal. Que a cor que ele tá. É a placa de ouro. É. Barra de ouro, pessoal. Nunca charutou, não. Pegou por fora mesmo. Pegou no corpo dele. Aí, pessoal, que amarelo bonito. Top, top, top. Esse aqui, ó, vai pro parceiro Alan. Aí, Alan. Pegou aí? Pegou. Oh, olha lá. Eu tirei, eu puxei. Eu ia lá pra aquela garrancheira, amigo. Pegou mesmo? Não. Pera aí. Fazer aquela resenha. Aí, pessoal, dublê. Você pegou o filho. Olha. Dublê, ó. Chaveirinha. Aí, ó. Dá o remo. Aí, garoto. Deixa eu ver. Põe aí. Mostra aí. Põe na régua. Põe na régua. Você senteira, Alan? Ui, olha, parece uma tilápia. Tilapinha. Tilapinha, igual os caras falam. Aí, solta o bichinho. Aí. Oi, bonito. Foi embora, mano. Espera o papai, espera o papai. Calma, rapaz. Oxi. E foi bonito. Eu puxei ele, bichinho. Vai ficar tudo aqui, mano. Pessoal, ó. Que trapalhão. Azul. Peixe bom, viu? Ai, tá. Quebrou a vara, doido.